certo. Cala a boca! Não dá certo, é só descer umas invenções mirabolantes. Mas agora... alguma confusão vocês dois, né? Não. Agora criaram um meio de atrair a atenção das gostosas ali. Ai, e mais só, coisa boa não é. É, ó, que coisa boa não é? Coisa boa, ah, então não é. Quer dizer que mulher não é coisa boa? Não, mulher não é. Ai, ai, tá vendo? Não gosta de mulher. Mas peraí, como é que vocês vão conseguir mulher? Me conta. Ai, a cabeção ficou curiosa, rapaz. Ela tá assanhadinha, hein, menino? Eu só quero saber por curiosidade, só isso. Então tá bom, curiosidade. Ah, é isso aqui, ó, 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 é a baracha. Baracha? Baracha. O que é baracha? É uma barata de borracha. Tá vendo, tá vendo? Barata de borracha. Rapadura e bananinha, vira herói com isso aqui, nós vira herói. Funciona assim, ó. Sabe aquelas gostosas que ficam passando aí pela praça aí? Sabe? Aí a gente vai colocar a barata assim, ó. Assim, ó. Tá vendo? Aqui. Aí já imagina se elas vão passando, toda gostosa. Aí ele é bem... Ai! Ai, meu Deus! Ai, a barata! Aí é a hora que nós entra em ação. Tropa de malucos em ação. Como é que a mulher faz? Você quer ver? Ela vai... Cadê o armário aí? Não, eu não vou sair do armário. Quer dizer, eu não tenho que sair do armário. Agora isso funciona. O senhor vai ver como é que vai funcionar. Você não, vai ver. Isso nunca vai dar certo. Opa, foi. Olá, tudo bem? Oi, tudo bom? Vocês podem me dar uma informação? Sim, sim. Agorinha, vem aqui, filha, chega. Sim, chega. Vou te dar uma informação bacana. Sabe o que é? Tem uma barata aí, olha. Uma barata. Ai, pega! Ai, meu Deus! Eita! Ai, mais barata! Tá subindo na coxa, levanta a saia! Ai, meu Deus! Deixa! Pera aí! Tropa de maluco em ação! Pega, mano! Pega! Mata! Quebrei o braço dela, quebrei. Quebrou o braço? Nunca mais, tudo o que disser fica contra você, fique quieta. É. Pega as algemas, algema. Pronto. Fofos. Gostou? Meus heróis me salvaram. Oh, meu Deus, salvei. O que eu posso dar pra vocês, assim, como recompensa? Pode dar pra nós? É. Deixa eu ver. A senhora pode dar? É. Eu vou pensar perto do velhinho aqui, É dinheiro? Seu Carlos, o que ela pode dar pra nós, hein? É um agradecimento. Deixa nós pensar, mas... Vamos fazer o seguinte, dá o telefone, vai. Gostou, filha, gostou? Me liga, tá bom? Obrigado. Meus heróis. Viu? Ó, chupa. Oi? Chupa. Funcionou. Funciona, Casa Aberta. Funciona, menino. Quer saber de uma coisa? Dá essa baratinha pra me dar uma olhada aqui. Tá aqui. Tá não, mano. Tá aqui. Tá aí, mano. Daqui. A bichinha. Tá vendo aqui? Não vai mais isso. Que é isso, rapaz? Não vão assustar mais ninguém com isso. Vai ficar comigo. Então chegou a hora de entrar a ação, lagasta. Lagasta? A lagasta. Isso é uma lagartixa. É, é uma borracha. Não, essa é plástica. Essa é lagartista. É. Pronto, deixa a bichinha aqui. Ai, eu acho que eu tô atrasada. Será que alguém pode me dizer que horas são? Poxa, agorinha, filha. Vem aqui, chega. Pergunta pra lagartixa aí. Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Peraí, o que é que eu faço pra pegar ela, mano? Peraí, só pega um pano. Ô, moça, por favor, moça, me empresta um pano aí, por favor, me empresta aí. Que isso? Pega, mata uma dela, sai. Vê se ela morreu, dá uma olhada. Vê se ela morreu. Morreu. Nossa senhora! Vamos ver, deixa eu matar ela de novo! Nossa! Vocês são os meus heróis! Você viu? Ela nem liga de ficar assim, ó. Ela nem liga. Eu gostaria até de agradecê-los de corpo e alma. Agradecer como? De corpo e alma. Agradece só com corpo.
Deixa a alma pra lá, deixa a alma pra lá. Tá, muito obrigada, viu? A senhora é muito simpática, viu? Obrigada, vocês que são. E olha, oi, podem até me procurar, viu? Porque eu gostaria de presenteá-los de uma outra forma. Nossa, opa, oferecida, hein? Oferecida! Tchau, dona mulher! Me dá isso aqui, me dá isso aqui! Tá bom, me dá, tá certo, devolve pra ele. Me dá, lagartixa. Toma essa peste aí, logo, toma. E vai lá, não também vão brincar com nada mais. E de castigo? É o quê? De castigo? Os dois. Você vai fazer a faxina e você vai varrer o quartel. Porque quem brinca com isso aqui merece cacetada. Tá bom, tá bom. Muito bonito. Opa. Olha. Olá, meu general, querido, salve, salve. Eu, seu subalterno, cumprimenta o seu superior. Sim, sou eu mesmo, sargento Durão. Você não tem vergonha, não? De quê? De assustar as moças com essas baratas e lagartixas falsas? Não, não são minhas! Não, não são, não. Toma aqui, são de vocês, não são? Toma aqui. Era vocês... Ei! Ei! Responde. Ei! Vocês não vão fazer nada? Eu vou fazer a faxina. É. Eu vou ajudar meu irmão, vambora, mano. Vambora. Quem faz isso merece o quê? Cacetada! Cacetada! Não, não, não. Tudo bom? Melhor agora com você aqui. Essa semana eu fui no cinema, fui eu e Maria Caranguejo no cinema. Puxa, faz ideia. Pra ver o filme A Grande Mordida de um Tubarão Banguela. Já viu esse? É bom, Casalberto. É bom, Casalberto. É bom, é da mesma série As Grandes Tranças de um Rei Careca. É a mesma... É do mesmo escritor. Faz ideia. É muito legal, Casalberto. Aí tem incêndio na caixa d'água, tem toda uma saga. Eu sentei... Sentou eu e ela na primeira fileira, a gente ali vendo o filme. Puta, logo na primeira? É, porque aí tá mais longe do povo lá atrás, né? Dá pra namorar ali no cinema, né? Aí a gente ali, de repente, pum, apagaram a luz, Casalberto. Aí eu senti que a Maria Caranguejo bateu a cabeça aqui no meu ombro. Aí eu pensei, ela vai dormir, né? É. Filme chato. Aí ela veio deslizando a cabeça aqui pelo meu peito. Aí ela... Olha o que você vai falar. Ela dormiu nas minhas pernas aqui. Deitou... Aí, tava ali gostoso assistindo o filme, Casalberto. Né? Sentindo... Os momentos do filme, o tubarão banguelo mordia o... O tubarão banguelo, ó, o tubarão banguelo. Dali a pouco, pum, acenderam a luz no cinema, Casalberto. Eu tava naquela situação, não sabia o que fazer. Eu só deu tempo de eu pegar o chapéu e botar, né? A hora que eu pus o chapéu, a Maria Caranguejo, pra disfarçar, agachou no chão e começou, cadê, cadê, cadê? Uma senhora tava aqui em cima e falou assim, minha filha, se você não engoliu, tá embaixo do chapéu. Aí... Você não vale nada. O filme continuou rolando, ela sentou brava, cara, velho. Ficou do meu lado, aí tinha um careca, assim, umas três poltronas pra lá. Aí ela olhou assim e falou, ó, te dou 10 reais se você der um tapa na cabeça daquele careca. Falei, menina, que é isso uma hora dessa? Te dou 10 reais. Depois, então tá bom, sentei do lado do cara. Dei-lhe um tapa, chega e estralou. Tá! Fala, Marcão! O que é que tu tá fazendo aqui no cinema, cara? Ele falou, eu não sou o Marcão, não, cara. Eu não sou o Marcão, não. Eu falei, claro que é, pô. Não sou o Marcão, não, pô. Sou, não. Eu falei, então, tá bom. Fiquei sem graça, sentei de novo assim. Só que eu sentei, ela falou, te dou 50 agora, se tu der outro tapa nele. Isso vai acabar mal. Aí eu falei, não, Maria Caranguejo, deixa, tá bom, já dei um. Ela falou, não, eu te dou 50 agora. Eu falei, pô, então tá bom. Sentei do lado dele, Casalberto. Deu oito. Sabe aquele que dá até o lesminha? Tish! Falei, Marcão, mas tu é mentiroso, hein, Marcão? Mentindo pra mim.
Ele falou, eu não sou o Marcão. E mudou de lugar, foi lá no fundo do cinema, Casa Aberta. Eu falei, Maria Caranguejo, fique quieto que ele vai me bater. Você falou, ele vai? É. Aí ela falou aquele negócio que a mulher tem o poder, né, Casa Aberta? É. A mulher tem o poder. Ela falou assim, se você for lá e der outro tapa na cabeça dele, ganhou. Eu continuo o que eu tava fazendo. Na hora me veio a imagem do Tubarão Banguela mordendo, Casa Aberta. Eu falei, tá bom. Aí eu fui, dei uma rodeada por trás dele assim. Olhei. Respirei fundo. Dei um tapa, tal. Sentei do lado dele, olhei pra cara dele e falei, Marcão, tu não acredita, cara. Tu aqui que tava batendo na cabeça de um cara lá embaixo achando que era tu. Ai, Casa Aberta, porque pra casar com a Maria Caranguejo foi terrível. Como é que foi, hein? Porque foi assim, eu tinha muita, como é que eu vou te dizer, muita vontade de Maria Caranguejo. Eu, desde a primeira vez que eu vi, eu falei, meu Deus. É uma atração física? Não, é questão de consumo mesmo. Era uma questão de consumo, eu olhava e falei, eu preciso consumi-la, eu preciso tê-la em meus braços, eu preciso. E aí, eu lembro que quando a gente casou, fomos pra lua de mel. Uma semana depois, ela mandou uma carta para a mãe dela. Mandou uma cartinha para a mãe dela. A mãe dela leu a carta. Mamãe, Matheus Ceará é tarado sexual. Na nossa lua de mel, ele passava o tempo todo em cima de eu. Se eu estivesse lavando louça, ele estava coisando. Se eu tivesse enxugando a louça, ele tava coisando. Se eu tivesse lavando roupa, ele tava coisando. Mamãe, o que eu faço? PS, desculpa a letra tremida. Mas, Alberto, tô indo embora, vai todo mundo aí. Ô, Bibi, chega aí. Ué, Marcinho. Vem cá, tu tem algum compromisso pra esse final de semana? Não, não tenho nada. O que você acha? Pegar uma praia, um solzinho, um camarãozinho, um peixinho frito, muita caipirinha, muita cerveja. Ai, Marcinho, eu ia adorar. Então esse final de semana tu vai pra Praia Grande comigo e vai vender tudo isso pra mim. Vender pra você, Marcinho? Mas vai que cola. Oi, tio. Que Oi. É isso? Ó! Nossa! Que maquiagem é essa, menina? Ai, tio, tô me cuidando, você é doido? Eu, hein? Sabe como é que é, né? A idade vai chegando, a gente tem que se cuidar. E eu não quero ficar velha igual certas pessoas. Ai, não quero. A senhora por acaso está falando de mim, é? Não, eu tava falando da minha mãe. Mas você serve de exemplo também, meu tio. Normal. Ô, tio, me fala. Eu não tô linda com essa maquiagem? Fala a verdade, não mente, tio. Mas antes de falar da sua maquiagem, deixa eu me defender. Porque essas rugas aqui me honram. Isso aqui é vida. Isso aqui é retrato de uma história. Pré-história, né, você quer falar. Ô, tio, fala logo. Aqui, eu tô bonita. Tá horrível. Tá feia. Tá bom, tá bom, tá bonito, tá linda. Tio, sabia que é feio mentir? Eu nunca fui mentir, sabia? Olha, você tem que tomar cuidado, porque o negócio de maquiagem envelhece a pele. A mulher que usa muita maquiagem, você vê que essas artistas, quando elas saem na rua, elas não saem maquiadas. Porque muita maquiagem envelhece a pele. Sério? É. Por que você não usou menos maquiagem na sua adolescência? Na sua juventude, você devia ter usado menos, viu? Sabe por quê, minha filhinha queridinha? Porque a beleza interior é que é bonita. A gente tem que ser bonito por dentro, não por fora. Por dentro? É. E pra ficar bonito por dentro, tem que fazer o quê? Comer maquiagem? Comer maquiagem? Olha, boa ideia, tio. Boa ideia. Olha, Nina, eu tenho uma amiga, Cris Poli. Eu quero que você a conheça. Vou levar ela na sua casa. O tio Carlos
quem é a Cris Poli, sabe? Eu não, você vai me apresentar. É Super Nani. O quê? É. Ah, não. Ela vai na sua casa. Ah, não, não, tio. Vai. Eu imploro. Eu imploro. É o Super Nani, não, tio. Eu morro de medo do Super Nani. Que medo? Eu tô... Tio, se bem que a Super Nani, quando eu assisto, ela dá mais bronca no pai e na mãe do que nas crianças. Pode levar ela lá em casa. Eu vou adorar ver meu pai no cantinho da disciplina. Não, mas ela vai falar com você sobre outras coisas. Primeiro, sobre boas maneiras também, claro. Uhum. Segundo, escola. Quer saber como é que você tá indo na escola? Olha, por falar nisso, como é que você tá indo de férias? Ah, eu tô de férias, normal, não. Tio. Não. Você tá de férias, eu sei. Eu tô de férias. Mas sabia que às vezes eu vou lá na escola, tio? Dá saudade. Você vai lá matar a saudade, não é? Não, eu vou lá por causa da recuperação, tio. Eu tô de... Você tem recuperação? Uhum. De quê? De nota, tio. Eu, hein? Recuperação de nota, óbvio. Óbvio. É de nota, eu sei, mas de que matéria? Ah, assuntos gerais mesmo. Assuntos gerais? Gerais. Gerais. Uhum. Mas que tipo, assim, de assuntos gerais? Tipo... Por exemplo, que nem. Ó. Oh. É, tipo que nem. Tipo que nem. Tipo. Se a laranja chama laranja, por que que o limão não chama verde? Me explica. Porque o limão é uma fruta que é verde, mas o limão... Limão não é uma cor. Nada a ver. Nada a ver, tio. Não fala besteira, tio. Eu já te vi com uma camisa verde limão. Olha, não é à toa que você tá em recuperação. Vai tirar essa coisa horrível aí da sua boca e do seu rosto. Ai, ó, vou falar. Não é porque você tá mandando, não, mas eu vou mesmo pra casa, vou tirar essa maquiagem, porque tá pesando, tio, e eu tô me sentindo envelhecida, sabe? E eu não quero ficar velho igual certas pessoas. Até logo, Nina! Até logo! Nóbrega. Que satisfação! Grande garoto, esse é o menino que quanto mais o tempo passa, mais ele rejuvenesce. Eu sou sempre muito bem acompanhado, hein? Ô, garoto, que beleza. Deixa eu apresentar, isso aqui é psicóloga. Ah, não é sua aluna, não? Não, não é aluna, é doutora. Ela, ah, ela, doutora, isso, muito prazer. Ela... Prazer. Olha que beleza, pode cumprimentar ele. Prazer, doutora. Prazer, Fátima. Tá bom, prazer, chega de prazer. Fátima. Você sabe que... Ela me pediu pra poder me acompanhar, que ela quer estudar o meu jeito de dar palestra. Na verdade, eu tenho acompanhado todos os passos do professor Givanildo. É uma beleza. Onde eu vou, ela vai atrás, só pra fazer as anotações dela. Beleza. Nossa, fiquei surpresa com o que vi. Isso porque eu só mostrei um pedacinho da minha aula, né? Já pensou se eu mostro a aula inteira? Ela se arrebenta. Você se arrebenta de tanto... E o incrível foi ver o que tem por detrás de um professor. Que é isso, quanto que mistério. Não, oh, é verdade, meu Deus, quanto mistério. É verdade. Inclusive, eu não sou psicólogo nem nada, mas eu posso ver também que por trás da doutora também tem assim, algo muito valioso, algo muito gostoso. Mas assim o senhor me deixa bem encabulado. Que é isso, doutora? Fique encabulado, seja modesto. Quanto mais eu vejo o que tem por trás das senhoras, e mais eu fico com vontade de ajudar, de ser útil. Que bom. Você sabe que tem muito professor que fica tímido, sabe? Fica sem graça perante a uma psicóloga. Porque, que bobagem. É porque, cara, professor no Brasil só se preocupa com as aulas, claro, só, né? Já fica focado ali. Olha, eu já fiz análise, é muito bom. É muito bom. Olha, mas o senhor é diferente dos demais. Não é, é a sua presença, minha querida. É, a sua presença aqui deixa a gente com vontade de ajudar, né? Olha o Carlos Alberto, ser viciado, você não ficar com vontade de ajudar, ser útil, né, verdade? Sem dúvida alguma. Isso, esse é um cavaleiro. Eu apresentei uma psicóloga pro Carlos Alberto um tempo atrás, ele deixou a mulher exaurida de tanto pergunta, entendeu? Eu tava cheio de problemas, né? E ela foi me dando conselho. Das aulas, né? Ajudou muito, mas muito. Olha, eu adoraria fazer um trabalho assim com o senhor no perfil artístico. Aí, pronto. O senhor não quer? Nessa parte, não. Mas sabe quem tá precisando um pouco? Mas a mulher quer escrever lá, O Marcelo seria muito melhor do que eu. Marcelo de Nobre! É o que
Marcelo tem um grande tempo disponível para poder, sabe? Ele tem tempo para poder, mas é melhor deixar para lá. Marcelo, não, pula essa parte. Mas Marcelo, Por que o Marcelo, ele é antissocial? Não, não é questão de social, é que toda moça que apresenta o Marcelo, ele sempre acaba... acaba tratando bem as pessoas, mas é difícil, entendeu? Ai, professor, mas qual o problema passar umas horinhas com o Marcelo? É só pra traçar o perfil artístico. O problema é esse, se quiser traçar o perfil do Marcelo, quem vai acabar ali traçando é ele, entendeu? Vai, jornalista investigativo mais famoso do Brasil. Muito obrigado, Carlos Alberto. Tá vindo de onde? Carlos Alberto, fiz uma matéria investigativa e descobri qual a principal causa do divórcio. Aí, qual é a principal causa do divórcio? O casamento. Tá. Agora, Carlos, fiz outra matéria investigativa sobre eles que estouraram nessa última Copa do Mundo. Os goleiros, né? Não, os botões do terno do Ronaldo. Mas agora, muita atenção. Agora, muita atenção, que vamos penetrar no universo polêmico. No universo secreto e sigiloso. Pessoas que não podem falar tudo que vem. Eles são os recepcionistas de motel. Eu vou entrevistar agora um deles que topou dar essa entrevista e contar tudo o que sabe, com a condição de ter o rosto coberto e a voz alterada por computador. Pode entrar. Então você... Você confessa que é um recepcionista de motel? Sou sim, seu cabine. Eu naquela portaria já vi coisa mais cabeluda que o sovaco do Tony Ramos. Já vi homem entrando de marinheiro e saindo de Carmen Miranda, mano. Já vi mulher que trai o marido com anão. Já vi cara entrando no motel com uma cabrita. Já vi gente entrando no motel de carro e saindo a pé, porque não conseguia nem sentar. O bagulho é cruel, mano. É, me diga uma coisa, tem pessoas famosas que vão no seu motel? Ô, se vai, seu cabine, já vi galã da Globo entrar com um bailarino da Praça é Nossa, mano. Ó, já vi o Buiú entrar com uma boneca inflável e a boneca sair do quarto reclamando. Já vi o Ronaldo entrando com uma feijoada e já vi o Moacir Franco entrar com uma véia de 90 anos, tio. É realmente coisas realmente sigilosas e secretas que você está nos contando em primeira mão. Agora eu queria saber... Qual foi a pessoa que causou mais problema no motel? Ah, sem dúvida, o Carlos Alberto. Meu? Primeiro, o cara não queria pegar pernoite, porque o pernoite é 12 horas. E ele disse que terminava em 2 minutos. Depois ele ligou pra recepção reclamando que a camisinha tava muito grande, que precisava fazer a barra. Aí passou mais 10 minutos, ele pediu um energético, um azulzinho e uma lupa, mano. Aí depois ele armou o maior barraco, já que a barraca não tava conseguindo armar mesmo. Aí tivemos que chamar a polícia e tirar ele algemado só de cirola, mano. É mentira, nem conheço esse camarada aí. Que absurdo, Carlos Alberto. A verdade uma hora vem à tona. Bem, agora eu queria fazer mais uma pergunta. Como é que é o dia a dia no motel? Ah, num hotel você não pode se enervar. Uma vez eu me enervei e mandei o cliente tomar naquele lugar. Nossa, e o que que ele fez? Ele pediu mais lubrificante. Me diga uma coisa, qual foi a coisa mais bizarra que aconteceu nessa sua vida de recepcionista de motel? Ah, teve uma vez que o anão da Praça é Nossa se afogou na banheira da Hidro, mano. Tivemos que chamar o SAMU pra tirar ele de lá. Aí outra vez o Alexandre Frota ligou pra portaria pra pedir uma camisinha. E você trouxe a camisinha? Ah, levei minha capa de chuva. Não existe camisinha pro tamanho do negócio dele, não, mano. Agora, atenção, atenção, a pergunta que não quer calar. Quem foi a pessoa mais famosa que foi no seu motel? Ah, foi o Joel. Que Joel? Aquele que te carcou no motel. O que aconteceu? Eu morro de medo, ai meu Deus. Senta, senta, o que
aconteceu, minha senhora? Ai, eu sou cientista, né? Ah. Então, eu inventei uma máquina que faz as pessoas ficarem jovens novamente. Não me diga! É, e tem alguém que tá tentando arrombar meu laboratório, tá tentando... Alguém tá tentando entrar. Calma, calma, calma! Fica calma! Eu quero ficar jovem novamente, eu vou lhe ajudar! Puxa, então, você vai me ajudar? Ah, você conhece alguém? Eu tenho amigos! Alô, Batman! Onde é que está Robin? Ainda? Manda ele vir já pra cá! Bota a roupa e vem já pra cá! Imediatamente! Já é o pronto, Robin! Ele se chamou! Estamos aqui! Chega, dona Maria! Fale! Eis uma cientista! Oh, meu Deus! Uma grande cientista! Eu digo! E ela está com um grande problema! Ah, já sei, gente! Dá pra ver pela cara! Tá difícil arrumar namorada, né, meu amigo? Não, não é isso! Não, mas fica tranquila! Tem um amigo meu que eu não sei se você conhece! Tá encalhadão! Eu vou apresentar ele pra você! Por favor, gente! Gente, é mais sério! Não é nada disso! Eu posso explicar? Claro, claro! Eu sou cientista! Inventei uma máquina que faz as pessoas ficarem mais jovens! Oh. Quer dizer, faz... Volta no tempo, entendeu? Claro. Isso é maravilhoso. Só que tem alguém que tá tentando arrombar o meu laboratório pra roubar minha invenção. Ai. Eu tô com tanto medo que eu escondi a chave do meu laboratório aqui. Oh, meu Deus. Bom lugar pra esconder a chave. Muito bom. É um bom lugar pra... Ah, vou esconder a chave. Tá gostosa a chave? Você sabe, Denobre? Teve um dia que eu tinha um sonho de colocar um bate-silicone pra ter um bate-peitão. O Robin não deixou! Aí hoje ele pisa! Ele esmaga! Tá, ele humilha a cara de quem um dia foi seu, cara! Eu fui seu, cara! Batman, tenha calma! Verdade. Fique tranquila, doutora! Batman e Robin irão ajudá-la! Claro! Você não acha que melhor? Que interpretação! Maravilhosa, não acha melhor? Chamar a polícia? Chamar a polícia? Peraí, não! Vai chamar a polícia? Ah, tá desdenhando! Você tá desdenhando do nosso serviço, meu amor? Não. Olha aqui, tá aqui, eu tenho a carteirinha do Sindicato dos Super-Heróis, minha filha. Desculpa. Pelo amor de Deus. Mas uma coisa importante: quem que quer fazer isso? Boa pergunta. Quem? Olha, quem? Eu não sei. Mas só sei que quando eles estiveram lá, largaram um monte de casquinha de ovos cozidos pelo chão. Ué, mas quem? Quem? Já sei! Boa, Buiú! Já sei! Só pode ser o Cabeça de Ovo... Quem não? E os Homens Gemas! Ai, meu Deus! Cabeça de Ovo! Acertou, Cabeça Robin. De ovo? Ah, você tá brincando com cabeça de ovo? Vai ser quem? Pelo amor de todos. Porque você veja. Ah. Cabeçudo. Verdade. Liso. Ah. Recheado, gordinho, roliço. Que foi? Que é isso? Que foi, Batman? Lembrança? Doutora! Me dê a chave do laboratório, porque eu quero a máquina do rejuvenescimento. Não, doutora. Pra você eu não dou nunca. Ai, Robin, lembra quando eu falava a mesma coisa pra você? Eu lembro, claro. Foi só uma desculpa. Ah, se vocês não me derem a máquina, os meus pintinhos amestrados irão atacá-los. Não daremos nada a você. Desculpa, gente. Pintinhos amestrados é o melhor da semana. Deixa atacar! Esquece! Não daremos nada a você. Isso! Vocês parem com isso, senão eu vou mostrar o meu pintinho. Não! Não! Aqui está o meu pintinho. Ai, que susto! Essa foi boa! Se vier o Robin, eu vou ter que vir com uma granja. Chega! Mulher Gema, eu estou cansado desta dupla. Faça-os sumir! Vá, quebre os ovos! Robin, por que você e o Batman não saem da nossa frente? É...
Eu acho que ficar na frente ou ficar atrás pode ser. Pô, tá decorado. Mas vai levar bronca mesmo assim. Hoje eu vou passear pelo cenário. Para, não cai. Se comporta. Não é não cai. Para, não é não cai. Para, vou chamar o Você não faz nem a barba pra gravar mais, cara. Eu vou chamar o Rara. Isso aqui tá com recado. Não vai ter caco. Não vai ter caco. Não, chega de viadagem. Ou vocês me dão a chave do laboratório, ou eu irei explodi-lo. Com ela dentro! Meu! O quê? E nós vamos virar velhos e pelancudos! É, briga! Graças a vocês, a invenção tá salva! É. Mais uma vez, o bem venceu o mal! Vamos lá, Brigar, vamos tirar essa frase da sua vida. Tá parecendo novela das nove, aquela coisa chata toda semana, cara. Dupla Dinâmica, o que eu faço pra agradecer você? Ah, qualquer coisa. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Tipo o quê? Ué? Tipo pegar a máquina pra gente ficar mais jovem? Isso, acho uma ótima. Eu também quero. Não, mas espera aí. Vocês não precisam disso. A gente não, meu amor, mas o Denóbrega assim, quanto mais ele durar, mais nosso emprego dura. Só um voto no João. Olha quem tá aqui! Olha quem tá aqui! Que coisa se torne, né? Carlota, Carlotinha, Carlotão. Você está bonitão, bonitão! Está jovem, está um menino! Eu, hein? Está namorando muito safado! Seu safadinho! Que palhaçada é essa? Tá me agradando? Carlota, Carlota, eu estou aproveitando que acabou a folia da Copa, entendeu? Para lançar minha candidatura a presidente do Brasil! Já ganhou! Já ganhou! Já ganhou! Presidente! Senhor presidente! De que partido? Partido Pum! Pum, Partido Unidos da Mamata. Nunca ouvi falar desse partido. É um partido novo, um partido novo que eu mesmo fundei para poder me candidatar. Agora, você não vai acreditar. Nem o PT, PSDB, PMDB, PTN, nenhum deles quiseram fazer aliança comigo. Oh, não me diga. Mas é claro que não vão querer. Quem é que vai querer ter um safado? Um sem-vergonha, um picareta do lado. Imagine. Bom, primeiro lugar, safado, picareta. Safado, picareta é a vagabunda da tua irmã. Em segundo lugar, eles perderam uma grande oportunidade de apoiar um candidato que vai revolucionar o jeito arcaico de governar. Já ganhou. Quero ver plano. Fale-me, me dê planos. Quais são os planos maravilhosos que o senhor tem? Eu tenho vários planos. Diga um. Mas os dois principais, prioridade total. Primeiro, nós vamos criar um Ministério da Propina. Ministério da Propina? Carlota, chega de negociata debaixo do pano. Chega. O Ministério vai controlar a entrada e a saída da propina. Entendeu?
Entendeu? Vai poder também controlar a contratação de laranjas, não é? Lavagem de dinheiro. Velho ministério. Então vai cuidar de tudo direitinho pra deixar o político brasileiro com a cabeça tranquila. Com a cabeça tranquila. Para poder trabalhar. Pra poder trabalhar por esse país. É melhor ouvir isso do que ser surdo. É. Nunca vi tanta besteira na minha vida. E qual é o segundo grande plano? É, o segundo é nós vou acabar com esse negócio de político, sair do Brasil pra depositar dinheiro em paraíso fiscal. Acabou isso. Acabou. Isso é bom, isso é acabou. Bom. Isso acabou, isso acabou. Isso é bom. Acabou. Isso é bom. Isso acabou. Isso é ótimo. A política saiu do Brasil, vai depositar dinheiro em paraíso fiscal. Acabou, acabou, acabou. Acabou, acabou. E acabou. O que é que o senhor pretende fazer pra isso acabar? Nós vamos convidar os bancos para abrir as agências em Brasília. Ah, em Brasília. O político não precisando viajar vai ter mais tempo, entendeu? Para poder trabalhar, para quem? Para este país. Uma coisa pequenininha, só falando dos políticos. E o povo? Para o povo, deputado. Depois que o povo votar, eu quero que o povo se lasque todo. Votou, vai se lascar pra lá. E outra coisa, nós estamos em julho. Só nós que é muito cedo pra já fazer campanha. Eu tenho que sair na frente. Os grandes partidos recebem milhões de reais dos empresários, entendeu? Pra gastar na eleição. Eu? Um pobre deputado. Honesto? Muito. Sem um tostão? Preciso fazer isso boca a boca, boca a boca. A coisa é muito triste, garoto. A coisa é difícil, é muito triste, muito triste. Sabe por quê, deputado? Quem é que sempre... Eu tô chorando. Quem tá chorando o quê? Lágrima de crocodilo. Deixa eu chorar, eu tô chorando. Quem tá chorando o quê? Você tá atrapalhando eu chorar, eu tô chorando, eu tô trabalhando. Eu tô chorando e você tá trabalhando! Você é lágrima de crocodilo? Não, o que é que há? Como eu! O que é que há? Eu tô chorando! Você acha que o povo vai querer dar dinheiro pra um pilantra? Com um passado sujo? Seu passado é mais sujo que pau de galinheiro. Passado sujo ou passado da tua irmã? E não fala da minha irmã, hein? Aquela vagaba, que tua irmã é vagaba. Não vai sair com o Santinho aí. Quem é que vai querer não, o Santinho? Não me enche o saco, não me enche o saco. Quem vai querer o seu Santinho? Eu preciso conquistar o povo. Que preciso conquistar. Olá, senhorita, olá. Miau, miau. A senhorita tem candidato para presidente da República? Você sabe que ainda não. Aqui, vote no João Plenário. Aqui. Ah, João Plenário, esse aqui é você. É. Não. Safado, sem vergonha e salafrário. Jamais! Mas o cara... Cidadão! Ô, cidadão, você... Olá, olá! Olá! Tudo bem? Olá, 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 olá! Você tem candidato a presidente da República? João Plenário, vote João Plenário, ok? João Plenário, safado, bandido, ladrão. Ladrão é teu pai. Ah. Ladrão é teu pai, vagabundo. Vagabundo, bem ladrão feito. É teu pai. Bem feito, bem feito. E ninguém vai querer lhe ajudar, santinho algum. Ninguém vai aceitar teu santinho. Ô, deputado. Por favor, me arruma uns santinhos aí pra mim, por gentileza. Eu, hein? Chupa, que é de uva. Buiú, que gostou, né? É o Buiú. Buiú, você quer santinho? É. Quantos santinhos você quer, Buiú? Quantos? O máximo que o senhor puder me arranjar aí. Chupa, que é de uva. Buiú, que gostou, né? Buiú, tá aqui, ó, leva. Você vai distribuir pro pessoal do bar, os frequentadores do bar? Não, deputado. É que o papel higiênico do banheiro acabou e eu não comprei, esqueci. Você tá! Seja lá o que for que você for falar, a resposta é não é da sua conta. Nossa, como o senhor tá irritadíssimo?
Eu irritado? Sim, eu tô completamente tranquilo, olha só. Por que o senhor tá tão bravo assim? É da sua conta. Até me afastar, pô. Ontem foi aniversário da minha bisneta, 3 aninhos. Ah, que bonitinho, parabéns. Mas é, obrigado, mas os pais dela me fizeram uma sacanagem, viu? Mentira, o que é que eles fizeram pro senhor? Me convidaram pra festa. É lógico, o senhor é o bisavô. Sim, e só por isso eu mereço ser castigado. Olha, garoto, olha, quem vai em festa de criança não pode dirigir depois, porque aquilo, olha, é um porre, viu? Tinha lá uma velha gorda que ficava mordendo a criança o tempo todo. Eu até falei, olha, melhor servir logo a comida, porque essa velha vai acabar engolindo aniversariante. Aí chegou uma vizinha, uma solteirona, lá gorda também, ficava apertando as bochechas da criança, assim. Né? Ah, muito. E ela falava, ai, que coisa mais bonitinha, gordinha, não dá vontade de parar de beliscar. Daí eu falei, é, você, se você acha que tudo que é gordo merece ser beliscado, seu bumbum deve viver roxo, né? Mas isso não é o pior de uma festa infantil, é viu? Pior? Pior o quê, por exemplo? As crianças. Oh, sobretudo as que não são suas. Sabe, é igual pegar um sabonete que uma outra pessoa já usou. Você sempre acaba encontrando um pentelho que não é o seu. Mas olha, graças a Deus eu não fui sozinho. Levei a Deus a minha empregada pra fazer companhia, viu? Ah, isso é uma generosidade. Generosidade o cacete, né? Levei ela porque eu não ia sofrer tudo aquilo sozinho, não. Aí eu vou brincar com as crianças de esconde-esconde. Você acredita que a deusa veio reclamar comigo? Mas que absurdo! E como é que era esse esconde-esconde? Ah, peguei todas as crianças, pus dentro do banheiro e tranquei a porta. Ah, seu bebê! Que maldade! Não, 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 não. Maldade seria ter trancado as crianças lá depois de eu ter usado o banheiro. Isso sim. Aí é crueldade. É. E pena que depois, ah, começaram a servir os salgadinhos, viu? Ruim, é? Era que horrível, era muito ruim. Garoto, você sabe o que é um OVNI? Objeto voador não identificado. Pois é. Os salgadinhos eram do tipo OVNI. Objeto frito não identificado. Depois que eu comi, muito ruim, depois que eu comi, o primeiro eu descobri que o inferno existe, que eu sei até o gosto do inferno. É daquele salgadinho. E quem fez isso foi a avó da esposa do meu neto, sabe? Ela tem 88 anos, a é senhora, viúva, né? É uma senhora, é. Mas aí, acabei descobrindo que ela era capaz de fazer coisas muito piores do que aqueles salgadinhos, viu? Mentira, tipo... Ela cismou que queria dar pra mim. Ah! Mentira, senhor! E o senhor? Ah, já tinha comido tanta porcaria na festa, uma coisa a mais, outra a menos, também vai fazer diferença. Ah, muito bem, quer dizer que o senhor... Ah, não é da sua conta, vai! Nossa, amiga, que chique, hein? Vestido de grife, sapato italiano, joias caríssimas. Me conta, Marisa, casou com um milionário? Eu casar? Imagina, vai. Você sabe que eu gosto de viver a vida ao máximo e sem ninguém pegando no meu pé. Eu ganho dinheiro com o meu trabalho. E a amiga trabalha com o quê? Com vendas. É, eu sou profissional do ramo de vendas, mas só trabalho com produtos masculinos. E o que a amiga vende? Ah, não posso falar, Camila. Só sei te dizer que o meu público é super fiel e sempre volta querendo mais. Na verdade, a minha clientela tem aumentado a cada dia. Traduzindo, tá vendendo contra! E garota! Começando o programa Sem Ponteiro, é o Falta Zora! Muito bom, muito bom! Só a juventude, eu, Carlos Alberto e esse auditório que tá rindo à toa! Porque eles estão gostando do programa, né? Não, que chegou um carregamento de remédios na farmácia popular! A veiarada pira! Muito bom! Agora, vamos chamar no programa ela que responde só as perguntas cabeludas, doutora Laura Milha!
Muito bom. E por falar em cabeludo, ele que é um dos maiores atores do Brasil e é todo cabeludo, Tony Ramos! Sérgio, é um prazer. Muito obrigado, Tony. Muito obrigado. Agora, perguntas do auditório. Pergunta, garoto. Boa noite, plateia. Boa noite, auditório. Boa noite. É o seguinte, primeiro eu preciso contar um segredo. Eu sou gay. Mas eu sou ponta firme e eu queria perguntar pro Tony. Tony, assim, o fato de ser muito cabeludo atrapalha na hora do vucu-vucu? Pelo que eu tenho de conhecimento, pelo que eu tenho de experiência, pelo sim, pelo não, muito pelo contrário. É, muito bom. Minha esposa, depois que faz amor comigo, ela me usa como cobertor. É. Agora, o recado, Carlos Alberto, esse menino aí tem procedência. Esse menino é free bicha. Muito bom. Pergunta, fala, garota. Minha pergunta é pra Laura. Laura, o meu marido arranjou uma amante de 20 aninhos. E ela tá dando pra ele 10 mil reais de mesada. Que eu faço, hein? Fica com 5. Muito bom. Pergunta do auditório. Pergunta. Fala, garoto. É, Tony, pra você. Olha só. Eu sou peludão assim que nem você, cara. E me dá uma coceira. Você sabe o que pode ser isso? É, que é isso. Bem, pelo que você tem de pelo no peito, faltou na cabeça aí, hein? Mas eu queria dizer que essa coceira aí tem procedência. Essa micose é de qualidade. Essa micose tem nome. É frieira. Muito bom. Ah, tá legal. Agora... um momento do humor, humorista, Marrom! Peraí, Marrom, que goleiro é esse? É o goleiro Bruno. E o que você tá fazendo com ele? A dupla sertaneja, Bruno e Marrom. Bruno e Marrom, não! Bruno e Marrom, não! Sai, sai! Muito bom, muito bom. Agora, apresentar a banda do programa. Vamos dançar com a banda de travestis operados. Travestis operados, muito bom. É a banda Falta as Bolas. Acabou o programa, muito bom. Não, peraí. Mas já acabou tão cedo? É que eu tenho uma pergunta pra fazer. Hoje não é um amigo meu, não. É um problema meu mesmo. Ainda bem, chega de mentir com esse negócio de amigos, né? Sabe o que é que é? Deve ser algum problema. Quando eu transo assim, né? Eu sinto muito calor. Ou eu sinto muito frio. O que pode ser isso, mano? Provavelmente idade. Essa piada deve ter uns 100 anos. É muito frio porque você transa no inverno. E quando é muito calor, você transa no verão. Você só transa duas vezes por ano. Tem que afiar o facão, cara. Muito bom! Vamos dançar a banda, Travesti! Bigode, motorista de ônibus mais simpático do Brasil. Obrigado, seu Carlos, obrigado. Novidades? Seu Carlos, hoje eu tô mais nervoso que o Thiago Silva em disputa de pênalti. Tá nervoso por quê, rapaz? O que houve? Fui sequestrado. Mentira! Fizeram um sequestro relâmpago no meu ônibus, seu Carlos. Peraí, sequestro relâmpago em ônibus? É, se quiser pode chamar de sequestro tempestade. Pô, ainda bem que você tá inteiro aí, tá bem? Tô inteiro. Só as cárceres que foram atingidas, né? Me conta como é que foi o sequestro, que loucura, em ônibus. É, seu cara, é um dia comum assim na Marginal, sabe? Então, os motoboys cantando com as buzinas lá, que eu... Perturba. Daí tinha o Tietê perfumando a minha... Aliás, até um parente, só um pequeno parente. O Tietê é tipo o chuvaco de São Paulo. Sujeira, né? Aquilo não vê o desodorante desde o Padre Anchieta, seu cara. Pior que é verdade, viu? E olha que eu tô sendo bonzinho, que podia ser uma outra parte da anatomia de São Paulo. Não me conta do sequestro, não, contar, eu nunca vi isso em um ônibus. Eu tava tranquilo lá, tava tranquilo na minha boléia, aí o Arquimedes, meu comandante, disse: Ô, Bigode, para o carro.
Falei, o Arquimedes, já estão parados há 4 horas, você quer o quê? Aí, o Arquimedes gritou, a casa caiu. Escutei um tiro. Era o bandido? É, foi o que eu pensei, né? Na hora, seu cara, eu senti um frio no estômago e um calor em um banco. Aí eu escutei o bandido falar, vira pra mim, bigode. Calma, deixa eu me limpar primeiro. Que situação. Não, difícil, cara, difícil. Aí o bandido disse, vem rápido que esse Tietê tá mais fedido que nunca. Ele disse assim, eu acho que ele tá tendo ajuda externa, bandido. Dá um medo danado. Não, dá medo. Aí eu me levantei, fui a passos curtos, né? Pra evitar um acidente maior. Aí eu falei, ó, seu bandido, com todo o respeito, excelência bandido. Né? Seu bandido já é. Seu bandido. Em que é que eu posso ser útil com o senhor, né? Já fui na educação. Ele disse, ó, tem uma semana que eu fugi da prisão e a vida aqui fora é muito dura. Por que voltar? Aí eu falo, toca lá pro presídio de Guarulhos que eu quero voltar pra cadeia. Ah, é mentira. E você levou? Não, não. Ah, bom. Não, porque nós ficamos 2 horas ali, não andamos nem 100 metros. Né? Aí o bandido desistiu. Ah, desculpa o tiro, eu vou de a pé. E foi-se embora. Não, mas você tem que pegar esse bandido. Tem que, esse cara tem que ser preso, cara. Mas é o que ele queria, cara. É o que ele queria. Mas, ó. Como diz o Mahatma Gandhi, ele fala, ó, liberdade é uma coisa da consciência, da cabeça. Tem homem preso na rua e tem homens livres na cadeia, seu cara. Você é um filósofo. Que é isso? A catar desse bigode tem um ser humano, seu cara. O que está acontecendo, dona Zildinha? Ai, meu marido, Don Scaloni, acabou de se formar em direito. E meu pai montou um escritório para ele. Só que esse incompetente aqui não consegue arrumar um cliente sequer. Sou muito novo, ninguém confia em meu trabalho. Ei, no começo é assim mesmo, Bela, mas nós vamos dar um jeito nisso, capitão. Me ajuda, vai. Pipa, larga a presa, vem aqui. O que foi, chefe? É o seguinte, sim, o marido da dona Isildinha se formou em direito, é? Sim. E precisa aí engrenar na carreira, é? Ele tá meio frouxo no negócio, capite? A gente precisa ajudar o menino. Mas claro, chefe, o que eu posso fazer? Eu quero que você vá lá no escritório do meu advogado, sim, Dr. Vinícius de Nóbrega, ó, e diga a ele que precisa ajudar o menino. Dá um empurrãozinho na carreira, capite? Fazer o quê, chefe? Dá um empurrãozinho, estúpido! Mas, chefe, empurrãozinho pra quem comandar doutor Vinícius, do Scaloni? Deixa que eu faça esse favor e pro senhor aqui mesmo, hein? Com licença. Vai, Belo! Imbecile! Mas por quê? Empurrãozinho na carreira, estúpido! Você também não me explica! É, madonna! Nossa senhora, hein? Dá licença, Carlos Alberto. Fica à vontade. Dá licença, que eu vou conversar uma parada contigo. Tu sabe que eu sou um cara que eu faço de tudo pra poder evoluir na vida, não sabe? Sei. Tu sabe que eu... Tu sabia que eu era mecânico? Não. De automóvel? Não, não sabia. Eu tinha oficina mecânica. Tu que tá prestando atenção aí, se liga na parada também. Eu tinha oficina mecânica e eu pegava muito serviço. Negócio de arrumar dinheiro, eu pegava muito serviço, muito carro pra consertar. Só que pegando muito carro pra consertar, eu demorava a entregar os carros, entendeu? Então... Tu acha que eu era um cara lento ou um cara olhudo? Engasgou! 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 Calma! Que é isso? É só vitória. Quem não tem dinheiro conta história. Como é que é? Que é isso? Quem não tem dinheiro conta história. Não, canta de novo, canta de novo. Bate palma e comigo é só vitória. Quem não tem dinheiro conta história. Que é isso? Que é isso? Tu vem fazer o que aqui? Vem. Você tem namorada? Não. Tenho sim. Você tem namorada? Tenho. Dá licença. Fica à vontade. O que você faz com ela? Vou bater virilha, né? Vai fazer mais do quê? Bater virilha. Mais o quê? Dá uma... Uma paulada na negra. Ah, que isso, rapaz! Ele fala... Já chamuscou, já chamuscou? Vou chamuscar, né? Vai chamuscar, vai chamuscar. Ele vai chamuscar, vai chamuscar. Que bonitinho. Ah, Casalberto, sabe o que é isso? Quem é ele, pô?
Isso aí é mais um crone do Paulinho Gogó, Candomblé. Só que esse aí também tá abaixo da média. Ah! Aí, espera ali com a Janaína. Fica ali debaixo da persiana dela, que tu vai se dar bem. Tá? Bem, hein? Sabe qual é o apelido dele? Não. Bunda de cobra. Por quê? Tá me arrastando no chão ali. Bundinha de cobra. Bundinha de cobra, isso aí. E aí, com essas novidades? Casalberto, tô no Twitch, Casalberto. Arroba Paulinho Gogó. O pessoal pergunta direto aqui, ó. Paulinho Gogó, você tem avô? Tenho. Tem meu avô. Sou Anfilófio. Anfilófio, meu avô. Qual é o nome dele? Anfilófio. Anfilófio, com PH, Anfilófio, com tudo com PH. Muito antigo, né? Claro. Na época que farmácia escrevia com PH. Só que meu avô, ele é malandro, o raciocínio dele é rápido. Ninguém tira onda com meu avô, Casalberto. Tinha duas piriguetes, sainha curtinha, né? Bustiazinho, tá. Ai, meu avô tava na pracinha ali, né? Tava dando uma descansada. Aí as duas piriguetes chegaram, passaram, viram meu avô, falaram assim pra ele. E aí, vovô, com duas gostosas que nem a gente, o senhor faria o quê? Ele falou, com duas de você não faria nada. Mas se me arrumasse mais oito igual, eu abri uma zona pra mim. O vovô, ele manda. O vovô, ele manda. Ele manda, ele, assim, o raciocínio dele é muito... Por isso que eu adquiri esse... Hábito. Essa malandragem, esse jeito de falar. Isso já é de família. Tem gente que acha que eu sou sem educação. Não sou sem educação, sou um cara que eu... O pessoal que tá em casa gosta do meu jeito de chegar e falar, né? De falar olhando. Por exemplo, a nega Juju, quando eu conheci... Isso é fato venéreo. Quando eu conheci a nega Juju, Casalberto, quando a gente começa a namorar, o que acontece? Começou a namorar. É aquele negócio, você manda flores, você quer agradar, você fica, né, carinhoso. Depois que tu né, dá uma paulada na... Como é que é? Como é que ele falou? Dá uma paulada na nega, né? Aí você já... Porque o pescador, depois que ele pesca o peixe, ele não dá mais isca. Ele já pescou o peixe, entendeu? É a conquista, cara. É a conquista que é legal. Então, aí. O homem é um predador, né? É, o homem é um predador mesmo. Porque o homem é diferente da mulher, cara. Eu, quando comecei a namorar a nega Juju, aí fomos pro Zero Estrela. Eu levei ela pro Zero Estrela. Falei, hoje eu vou arrebentar a veia horta dela bonita. Hoje eu vou. Não quero nem saber. Hoje eu vou. Aí cheguei lá, cara. Quando a gente entrou, eu já caí matando, já caí pra cima. Ela falou assim. Ela me esculhambou. Ela falou, o que é isso, Paulinho Gogó? Que parada é essa aí? Foi, o que foi, nega? Ela falou. Você tá sem educação. Eu falei, sem educação? Como assim sem educação? Ela falou, você tem que agir como uma pessoa educada. Um gentleman. Um gentleman. Cavaleiro. Um cavaleiro. Você tem que agir com educação comigo. Não é assim. Não é porque a gente vai bater virilha que você vai chegar de repente assim. Eu falei, ah, é, tem que ser com educação? Ela falou, tem que ser com educação. Eu falei, então, com licença, por favor. Levantei, fui no banheiro, né? Tomei um banho. Passei perfume. Desodorantezinho. Pintei o cabelo, aquele desodorante rolão que passa aqui, que fica, né? aí vim, ela tava na cama, assim, ela tava nessa ponta da cama, assim, eu sentei aqui. Eu falei, posso sentar-me? Ela falou, pode. Eu falei, está fazendo alguma coisa nesse momento? Ela falou, não, estou à vontade. Eu falei, então, por favor, queira me passar as suas entrefolhas. Tem que ser com educação, parceiro. Tem que ser com educação, eu converso... Mas não é assim que se fala. Claro que não é assim, Casalberto. Mulher gosta de carinho. Eu dou carinho pra mulher. Eu só não consigo ser de uma só. Eu gosto de ampliar o mercado, entendeu? Eu gosto de... Abrir filiais. Filiais. Porque eu já... Você já foi em festinha? Opa. Já foi em festinha? Uma vez eu fui numa festinha, tinha um amigo meu, ele era... ele não enxergava... Como é que fala assim? Ele não enxergava direito. E ele usava peruca. Ele usava peruquinha, coisa e tal. Tu já conversou com quem usa peruca? Você não consegue olhar no olho, tu fica olhando só pra emenda da peruca aqui. Porque... Às vezes... Não é assim mesmo, não é? Você não consegue conversar, você fica olhando...
E esse amigo meu, além dele não enxergar direito, ele usava peruca. Aí ele foi pra uma festinha, né? Tava lá, coisa e tal, um montão de mulher. Aí, rapaz, acabou a festinha, todo mundo caiu pra descansar, pra dormir. A luz apagada, ele já não enxergava direito, acordou de madrugada, foi coçar a cabeça, tava sem a peruca. Aí ele coçou e falou, meu Deus do céu, onde é que tá minha peruca? Não enxergava direito, tudo escuro. Ele falou, vou sair percurando, todo mundo deitado, cada vez, os homens, as mulheres, tudo assim. Aí ele falou, eu vou no tato, né? Foi tateando, ele foi. Foi procurando no escuro. Foi. Tinha, Cadalbé! Deixa eu falar um negócio pra você. Tinha uma prima que ela tava muito à vontade. Ela tava dormindo com a cabeça no sofá e com a perna na mesa de centro e na outra em cima do cachorro. Então ela tava lá. O meu amigo foi no escuro, Cadalbé. Quando chegou ali na confluência da perninha dela, ele foi e sentiu um negócio mais acamuflado, né? Ele ficou ali, aí a menina acordou e falou, opa, que é isso? Que você quer aí? Aí falou, não, você desculpa, ela tava procurando minha peruca. Ela falou, isso aí não é tua peruca, não. Ele falou, eu sei, a minha eu divido do lado. Vocês vão ver? Deixa eu saltar fora. Quem não tem dinheiro, conta história! Um pouquinho aqui com você no banco? Claro. Ai, meu Deus, mãe, de calor! Claro, você tá suada, nossa senhora! Eu corro 5 quilômetros por dia, cinco? Só pra manter a forma. Que forma, nossa senhora! Eu também corro, eu gosto. Quer dizer, não corro, eu ando, que é melhor ainda, é bom, né? É bom pra saúde. Exatamente. Fuja! Beleza, Jean, como você ficou bonito! Nossa, você botou cabelo, olha aí! Botou peito! Até bunda você botou! Você lembra? Botou bunda! Antes era só o furo e o fedor, agora tá uma beleza! Moço, seu Carlos tá aqui, ó! Hã? Você tá tão bêbado que não tá nem enxergando! Eu achei que você tinha saído do armário, gente. Essa é Lili, uma amiga minha. Lili? Tudo bom? Prazer. Gosto de correr. Gosto de correr? É, uma trata. Ah, você corre ou só caminha? Muito bonito, hein? Prazer, eu sou o saideiro. Se você precisar de mim, você pode conversar comigo? Tá. Que eu vou... Só um minutinho que eu vou conhecer seu amigo. Rapaz! Saideira! O que é isso? Saideira! O que foi? Acorda, rapaz! Hoje... Você veio aqui pra dormir, aqui na praça? Não, sabe o que é, João? Que eu... Faz 2 semanas que eu não durmo direito, viu? Vocês têm desculpa. Eu faz 2 semanas que eu tô com sono atrasadíssimo, que eu tô tendo um pesadelo horroroso, que tá uma coisa horrorosa na minha vida, eu não quero dormir mais. Que tipo de pesadelo você tá tendo? João, eu tô tendo um sonho, um pesadelo tão ruim, João. Isso é chato, Abel. Nossa, sabe quando você não quer mais dormir por causa disso? Eu tô sonhando todo dia que a Gisele Bündchen, sabe aquela modelo? Sim, claro. Tá brigando com a minha mulher por minha causa. Eita, peraí. Ué? A Gisele é a sua mulher brigando com você, assim, tendo vários sonhos, você fala que é um pesadelo? É um pesadelo. Por que pesadelo? A minha mulher ganha a briga toda vez, rapaz. Eu não Aí eu bebo agora. Eu tô bebendo pra não dormir de jeito nenhum, porque eu não quero dormir nem agora. Pelo jeito, ô saideira, você bebeu todas, né? Eu bebi todas. Hoje você exagerou, hein, cara? Eu já bebi pra não dormir. Hoje eu vou chegar em casa tão bêbado que eu vou dormir agarradinho. Na mulher? No vaso sanitário. Eu nem dormi mesmo, dá licença, só um minuto. Meu Deus, saideira, você não vai dormir em cima dela, não vai. Ô, saideira, vai pra casa dormir, vai. Não vou, porque se eu for pra casa dormir, eu vou ter 2 raivas. É. A primeira é que a minha mulher vai ganhar a briga com a dona Gisele. Você já falou isso. Certo? A segunda é que eu vou acordar e vou dar de frente com aquele tribo fufeio, vou ter um infarto cardíaco lá, Deus me livre. Ele tá mal, hein, seu Carlos? Nunca vi ele desse jeito. Meu Deus, ele bebe, mas desse jeito. Oh! Oi! Acorda, rapaz! Acorda pra cuspir, vamos acordar, gente! Acorda! Vamos
acordar, a praça é nossa! Isso. Não, tá todo mundo acordado, só você que tá dormindo. Se eles soubessem que hora que nós tá gravando, que é 6 horas da manhã, negão, né, eles... Peraí, moço, acorda, vai. Não, gente, só dormir, eu não posso, eu, gente, deixa eu explicar pra vocês, é que faz 2 semanas que eu tô com sono atrasado. Ah, você não vai falar, tá dizendo, você já vai ver. Ei, tá, eu só entendi, você já falou. Não, sabe o que eu acho? Comigo não. Sabe o que eu acho? Não. Que seus pesadelos aí é porque você bebe demais. É, vem cá, já pensou em trocar a cachaça por uma bebida mais saudável? Já, mas só tem uma bebida que eu gosto mais do que cachaça. Qual? Leite materno. Saideira, vem cá. Você tem que dormir, sabe por quê? O sono faz mal à saúde. Não, eu vou dormir. A hora que o João foi embora, já deu meia-noite? Vem cá, acorda. Acorda, Rafa. Ai, tô acordado, gente, tô acordado. Coisa chata, fica me acordando. Não pode ficar assim. Mas, pra esse lado aqui você não veio, não é? Deus me livre, meu. Quer saber? Eu moro sozinha e meu irmão tá viajando. Então você vai dormir lá em casa no quarto dele, que tal? No quarto de quem? Do meu irmão. Que tá viajando? É. Só eu e você? Eu e você. Sozinho nós dois? É, qual é o problema? Problema nenhum! Problema nenhum! Ai, que ótimo! Amigo do Carlos Alberto é meu amigo também. Ah, obrigado, Lili, obrigado. Ele é muito carinhoso, ó. É. Ela é? Tenho até meu endereço pra você ir. Consegue ler? As letras tá mexendo um pouquinho hoje, né? Não, mas pode ficar tranquilo que eu vou tomar um negócio que eu chego lá. É o quê? Um táxi. Tá de cabeça pra baixo. Ah, tá, desculpa, menino. É por isso então que eu não tava conseguindo. Quer saber, ó? Eu vou terminar minha corrida e daqui meia hora eu tô em casa. Vai lá, faz... Ô, Saideira, eu te espero lá. Eu vou chegar, Ai, pode... você vai dormir comigo, bonitinho. Olha que bonitinho. Tô te esperando, viu? Seu Carlos, muito obrigado, ó. Correi, é bom pra saúde. É bom pra saúde. Legal, tchau. Tchau. Viu? Viu, João? Vou dormir lá. Bacana, minha amiga, hein? Ai, que migona que você arrumou, hein? Ela vai tirar, certamente, o atraso do seu sono. Não, ela vai tirar o atraso, sim, mas não vai ser de sono, não, gente. Vai ser de outra coisa. Pera aí, Lilo. Pera aí que eu vou tirar esse atraso, é hoje. Pera aí, vem agora na porta. Que pena, acabou. Mas tem importância, por hoje é só. Mas quinta-feira estaremos de volta novamente. Eu aqui no meu velho e querido banco. Vocês em todo o Brasil. Por quê? Abraço, é muito massa. Tchau, pessoal. Música, Maria. I'm glad you came.